Hoje eu estou de volta com mais um vídeo de React, onde eu reajo aos melhores vídeos de Animal Revolt Battle Simulator. E no vídeo de hoje eu vou reagir a essa corrida cheia de armadilhas nessa estrutura gigantesca, mano, com todos os animais do Animal Revolt Battle Simulator. Seguinte, cara, olha isso, tem todos os animais do Animal Revolt e eles vão ter que sair correndo e atravessar essa estrutura. E, mano, provavelmente apenas alguns deles vão conseguir chegar até o final e sobreviver. Quem chegar aqui na metade vai enfrentar o Super Gorilão, vai passar por essa arapuca aqui, sei lá o que é, por essa armadilha, e quem chegar no final vai vestir a coroa do rei. Largou, mano. Ó, o Minotauro sai na frente, o Goro, o gigante, os purossauros. Ó, o Minotauro tá na frente. O louco, mano, levou uma bombada, saiu. Minotauro levou uma bomba, já foi eliminado. O cachorro infernal também. E o búfalo tá correndo. Ah, não, atingiu. Vai passar, mano. Caralho, cuzão! Os dois primeiros já foram atingidos. Já foram levados pra longe, mano. Passou. Passou, mas tem flecha. Mano, o super martelão marretona tá jogando todo mundo. Olha o urso polar, cara. A melhor armadilha até agora é a super marretona que acabou de destravar. Olha o Velociraptor. O Velociraptor tá conseguindo desviar das flechas. Caraca, velho, tudo indica que ele vai ganhar. O louco, todos ficaram travados. O Velociraptor foi atingido e paralisou. O louco, mano. Esse canal gringo que faz esses vídeos aqui é demais, cara. Paralisou. Todo mundo se lascou. Ih, mano, e agora? O carinha preso ali. O cara tá bugado ali. O elefante bugou ali também. Todo mundo morreu. Começou de novo. Finalizou. Na primeira partida, ninguém venceu. Bora ver a segunda. Ih, dinossauro foi eliminado. Caraca, se você é atingido pela lâmina, você morre na hora. E ó, e dessa vez o Minotauro passou. Cara, os caras tropeçam. Os caras tropeçam igual uns besta. Mano, tinha que passar algum animal forte. Porque quando ele chegar ali no gorila, ele tem que eliminar. Olha lá, o dinossauro já foi. Minotauro, rinoceronte, sumiram tudo. Foi. Vai ser eliminado, mano. Que isso, cara? Ninguém consegue passar da super marreta giratória. A cabrita. A cabritinha vai passar. Passou nada, cara. Ó, o T-Rex tinha chance de vencer. Pô, cara. Dragão de Komodo. Cara, o gorila passou. Mostra lá, mano. Gorila passou, mano. Boa, boa, boa. Esqueci o nome desse cara, mas ele passou. Ele e a girafa, mano. A girafa já foi pro palco, ela é fraquinha. Pô, cara, mas as flechas são muito fortes. Não tem como chegar. Galera, deixa o like e se inscreva no canal se você tá curtindo os vídeos de React, onde o Abut reage aos melhores vídeos de Animal Revolt Battle Simulator. Esse cara é muito forte, só que agora ele vai enfrentar o Super Goro, mano. Ô, louco, cara, tem mosquito. Se ele eliminar o Goro, ele vai ser o primeiro e único campeão. Passou um dinossauro. Quem chegar primeiro vence. Passou um dinossauro, o primeiro a chegar vai vencer. Quando eles eliminar o Goro, vai ser uma corrida para quem se torna o rei do Animal Revolt. Goro eliminado, agora é loucura. Eu não acredito que o dinossauro, ele não é tão bom. Se ele não morrer agora, ele vai ser o rei. Olha, tem um gorila ali atrás ainda. Morreu os dois, mano. Eu não acredito que vai ser esse gorila que vai ganhar. Boa. Que é isso? Uma bomba? Chegou, mano. O gorila chegou e se tornou o rei do Animal Revolt Battle Simulator. E bora para o próximo desafio. Bora ver os super espinhos esmagadores. Caraca, velho. E como sempre, lá, o javalizão. O dinossauro tem que chegar até o javali sem ser eliminado. Eu não acredito nisso. Cara, ele fica preso no espinho e não consegue. O gorila passa. Gorila, o seu besta. Gorila. Porca. Mano. Caraca, esmaga, elimina tudo. Será que alguém vai conseguir passar? Mano, tem que ser alguém com um super pulo que consiga pular entre os espinhos sem cair neles. Ó. Olha lá. É isso mesmo. Bem isso que eu falei.
o rinoceronte. Caraca, velho, o rinoceronte conseguiu ganhar. Caiu de... Mano, que ideia incrível, galera, que ideia incrível. Até agora só o rinoceronte conseguiu. Caraca, que dó, hein. Nossa. Vai ganhar, vai pular, vai pular. Conseguiu, mano. Boa, moleque. Dois até agora, esse dinossauro aí, estegossauro, não lembro o nome dele. E o rinoceronte. Tigre vai, certeza, não foi certeza. Não foi certeza. Eliminado, mano. Caraca, velho. Dino, Dino, o Dino vai passar. Boa, cara. Então, quem consegue passar, precisa... pegou bem na cauda. E morreu, perdeu, mano. Caraca, o espinho na cauda conseguiu eliminar ele. Essa menininha não dá conta de nada, né? Cortou, espetou tudo, se lascou, mano. Cavalo vai, cavalo foi. Vai conseguir. Boa, cara. Ó, conseguiu, mano. Olha, é o primeiro que... Olha o cavalo. Ih, rapaz, o cavalo derrubou os dois. Dinossaurão, vai lá, esse consegue. Nossa, cara, esse pegou. Mano, esse foi o que mais pegou os espinhos, cara. Cachorro infernal. Ih, mano. Beleza, galera. Cavalo, rinoceronte e dois dinossauros foram os campeões desse desafio. Bora pro próximo. Próximo desafio, pule pelo liquidificador. E começando com o Bob Esponja. Olha isso, mano. Vai ser... Ele... Nossa, cara. Caiu. Travou as lâminas. Nossa, vai acabar com tudo. Caraca, mano. Que massa. Medusa. Vamos lá, Medusa. Cara, que medusa massa, velho. Cheio de titanoboas. Nossa. Olha isso, grudou nas lâminas ainda. Caraca, velho. Eliminado também. O Copo, que é a tartaruga do Mario. E o Mario Gordão. Ih, eliminado rapidinho. Quase que travou as lâminas. Mario Gordão, você vai conseguir? Quebrado, mano. O Mario Gordão. Caraca, olha o braço dele, velho. Nossa. E grudou, olha isso. Homem-Aranha. Os dois. Mano, será que ninguém vai conseguir vencer esse desafio? Ninguém vai conseguir chegar no javali? Among Us. Os Among Us, hein? Os impostores do Among Us. Todos, cara. Eles grudam. Será que ele vai conseguir? Por pouco, cara. Caraca. Ah, ele... Olha, ele tá vivo. Mano, o tigre. O tigre tem um super salto, hein? Talvez ele consiga. Cara, tô apostando no tigre. Soltou. Pulou, tigre. Nossa, conseguiu. Não, desmaiou, cara. Como assim? Nossa. E foi jogado lá pro céu. Cavaleiro. O cavaleiro consegue. Olha isso, mano. O cavalo se sacrificou para que o cavaleiro conseguisse passar. E ele vai ser o primeiro a eliminar o javali com uma espadada. E cair junto igual um besta. Gorilão? Ah, gorilão é trapaça, hein? Mas você se lascou. Os dois foram para o moedor. Quem será que venceu? O javali venceu, mano. Bora para o líder dos macacos. Caraca, olha isso. Mano, eu acho que ele vai conseguir, não é possível. Ah, mano, era só dar um pulo. Ficou preso nas... Nossa, travou as lâminas. Cara, mano, será que a vida dele é infinita? E olha isso, tem um esqueleto montado em cima dele. Esse daqui é o rei dos macacos. E o rei dos macacos tá sendo eliminado pelo liquidificador, cara. Que isso, mano. Ah, isso complicou, né? Bora pro próximo desafio. Próximo desafio... A passarela, que apenas o mais leve consegue sobreviver. Beleza, como sempre, um javali no final. O gorilão tá indo. Olha isso, cara, o gorilão vai conseguir? Se cair, ele cai nas titanoboas espinhudas? Tá cheio de titanoboa espinhuda ali embaixo. Foi pro saco. Caiu. E tá cheio de titanoboa espinhuda aqui no chão. Ó, esse já foi o primeiro a ser eliminado, ó. Caraca, velho. Só os levinhos vou conseguir. Ele vai. Ele é muito rápido, mano. O rinoceronte é um dos animais mais rápidos desse jogo. Ele vai conseguir. Mano, o rinoceronte é o rei desses desafios, cara. Ele é muito bom.
Olha a girafa, cara. Ih, tropeçou, amiguinha girafa. E a Titanoboa pulou e eliminou, mano. Vamos lá, ogro. Ih, ogro. Ô, ogro. Aí você se lascou, né, ogro? Wolverine. O Wolverine é bom, hein? Wolverine, ele é rapidinho e leve. Ih, tropeçou, vai morrer. Tropeçou, levantou. Nossa, conseguiu. Chegou no javali e eliminou o javali. Mano, lobisomem. Lobisomem é o mais. É muito rápido também. É rápido e levinho, hein? O lobisomem vai conseguir. Pô, cara, você tropeçou no último segundo, mano. Aí tem que se lascar mesmo. Galera, não esqueça, deixa o like e se inscreva no canal. E comente mais react se vocês querem mais vídeos de reações aos melhores vídeos de Animal Revolt Battle Simulator. E não esqueça também, me siga no Instagram, cara. Sempre tô postando bastante coisa. Me siga, @abutgamer no Instagram. Me manda mensagem lá que eu respondo todo mundo. Mano, vamos confiar nesse dinossauro. Olha, mano, caraca, ele é mais rápido que o tigre, mais rápido que o rinoceronte. O mais rápido de todos, o melhor até agora. Esse dinossauro aí que eu não sei o nome. Caraca, velho. Galera, é o seguinte, mano. Se você gostou deste vídeo maneirão, onde eu estou reagindo aos melhores vídeos de Animal Revolt Battle Simulator, deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Muito obrigado por assistirem. Aquele abraço, valeu e... Tchau!